nosso tema de hoje, chamados a ser Sirineu. Eu não sei se você pensa como eu penso, mas nestas palavras que não passam, eu, Padre Zezinho, acho que a maioria dos nossos telespectadores já teve esse chamado. É o chamado de Sirineu. Carregar a cruz do outro. É uma coisa que a gente esquece bastante nas igrejas, que nós somos muito mais chamados a carregar a cruz do outro do que a nossa. Obrigados a carregar a cruz que não encomendaram, muitas pessoas carregam a síndrome ao invés de ser o chamado de Sirineu. Porque às vezes não encaram isso como um chamado, chamam de síndrome. Por melhor que seja o enfermo, cuja cruz se vê obrigado a carregar, muitas pessoas carregam contra a vontade. O Sirineu também começou carregando a cruz de Jesus contra a vontade. Mas depois ele foi descobrindo, ó, enquanto carregava a cruz, alguma coisa diferente neste sofredor. A grande verdade é que nós aprendemos com quem sofre. Só o crucificado sabe o que é estar naquela cruz que também ele não encomendou. Por isso, quando você tem um avô doente, vó doente, criança enferma, filho com graves problemas, é a cruz que você não encomendou, mas que veio no pacote da vida. Há os que aprendem a carregar com amor, sem se queixar, e há os que se queixam. Eu não queria desse jeito, mas já que veio, eu carrego. As suas queixas mostram se é um carregar contra a vontade ou um carregar consciente. Conheço mães amorosíssimas que não se queixam em nada de ter que carregar uma filha enferma, um filho enfermo. Conheço. Conheço pais tranquilos, pacientes, que carregam uma filha enferma e dizem: eu cresci com ela, eu fiquei melhor com ela. Ela ama muito mais do que a gente. Já vi pais com filhos portadores de graves deficiências, mas ali o tempo todo cuidando desse filho, numa cadeira de rodas. Eu vejo isso com frequência nos meus shows, nos meus encontros. Sempre que posso, desço lá para levar um pouco de carinho também. São cruzes que não encomendamos, que o outro tem e que nós carregamos. Agora a grande questão é essa: carregar resmungando ou carregar com amor? Na minha experiência de padre, e olha que são 45 anos de padre, evangelizando antes de ser padre já com 18, eu diria que a grande maioria, ouço chegar a 95% dos que carregam as cruzes dos outros, são pessoas que carregam sem se queixar. Há um quê de amor nessas pessoas que não deixam margem a dúvidas. É amor. Quando Jesus disse que somos discípulos dele, se carregarmos nossa cruz, só faltou acrescentar: e serão mais discípulos meus ainda se carregarem a cruz dos outros. Está em Mateus 25 em diante, capítulo 25. Ele diz quem vai para o céu, quem carrega a cruz dos outros. Portanto, isto essencializa a nossa fé. Você é um crucificador ou um que tira da cruz, ou é um carregador de cruz do outro? Se for, o céu será sua recompensa. É o que diz o Senhor Jesus. Fique com Deus.